Nós fazemos uns skates bem peculiares, com uma pegada exclusiva nossa, com conceito, um trabalho diferente. A gente procura mesclar o design com a funcionalidade dos skates, todas as características que possam tornar o equipamento mais atraente. Para nós, a Feira Hype foi um achado. Como network, como divulgação da minha marca, formar novas parcerias e ter um trabalho divulgado dentro do nosso público-alvo. A Feira Hype foi um grande negócio pra gente.